Tudo, Alda. Cuchu, cuchu. Olha onde. Aqui. Algum pede, mãe? Algum pede? Olha o gulibag. Olha o gulibag. Oh, ai, Didi, não quer burra, não. Olhe, babá, ali. Me conta aí. Didi, gostou, não? Oi, não, Didi. Didi, gostou, olhe, babá. Oi, Didi, oi, Didi. Ah! Oi, Dodo. Oh, bye bye. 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 Bye bye.